Paulista, Paulista. Jogo. Rui tocou, de virada bateu. Olha o remate de longe, Rafa. Cruzou na área, o toque, desvio. Rafael sensacional. Abriu, rolou, bateu, atingiu direto. Rafael sensacional. Tava longe. Na frente o grafite. Bracali. Esquenta para bomba a defesa do Rafael. Todo mundo falou que o Paulista vinha aqui a ser massacrado. Acharam que eu massacrei no primeiro tempo. No intervalo, tava todo mundo dizendo, pô, vocês não conhecem o Fred, não sei o quê. Tá aí, no final, conhecemos todo mundo do Cruzeiro.